Esse fisiculturista de 38 anos nunca teve uma namorada por ser tímido. E aí ele resolveu ir para a Tailândia, decidido a encontrar uma esposa por lá. Mas será que a sua busca por amor verdadeiro vai dar certo? Fala galera! Hoje no Resumindo Filmes iremos acompanhar 10 horas até o Paraíso, um filme de drama lançado em 2012. Então partiu se inscrever e deixar o like. E agora bora pro vídeo. Esse cara é um desastre com as mulheres, mas isso está prestes a mudar. Dennis Patterson é um fisiculturista que nunca namorou na vida, porque é tímido demais e tem dificuldade para conversar com mulheres. Mas apesar de já ter 38 anos, Dennis ainda vive com a sua mãe Ingrid. E em um dia ele decide chamar uma garota que frequenta a mesma academia que a sua para sair. E inicialmente, o cara passa alguns segundos se olhando no espelho do banheiro do restaurante para criar coragem para conversar com a mulher. E aí os dois começam a bater um papo. E ele conta que trabalha como segurança, porque ainda não consegue se sustentar somente com fisiculturismo. Afinal, ele não é o Sibana ou o Ramon Dino. Logo, a mulher começa a flertar com Dennis, mas ele fica bastante tímido e diz que não estava olhando para os seios dela, e sim para o colar que está em seu pescoço. Com isso, a mulher acaba ficando desanimada, e o encontro acaba com ele sozinho em seu carro. Ou seja, Dennis só fará amor com um suco essa noite. Após isso, o cara chega em casa e tenta ser o mais silencioso possível para não acordar sua mãe. Só que Ingrid já estava de pé esperando, e pergunta onde ele estava. E aí Dennis mente que estava vendo um filme com seu amigo Lars, porque sua mãe é extremamente possessiva e sempre tenta controlar sua vida. Sendo que esse é o motivo de Dennis ter dificuldade para se relacionar com outras mulheres. Já no dia seguinte, o cara está tomando banho e sua mãe entra para usar o vaso, o que é estranho pra caramba. Em seguida, ele termina de tomar seu café de bodybuilder, colocando 50 mil ovos na comida. E então, ele e sua mãe entram no carro para saírem. Porém, antes, ela faz o cara descer para ver se ele realmente tinha trancado a porta. Após isso, os dois chegam em um restaurante, e Bent, que é o tio de Dennis, revela que irá se casar com uma mulher bem mais jovem chamada Aoi, que ele conheceu na Tailândia. E apesar de estar feliz pelo seu tio, Dennis se sente um pouco triste por dentro, porque também queria ter uma companheira. Mais tarde, o cara está na academia, e dá oi para aquela mulher com quem ele saiu ontem à noite. Mas de um jeito bem frio, ela passa reto por ele, lhe ignorando completamente. E depois disso, Dennis faz uma visita na casa do seu tio Ben, para ajudá-lo a limpar o jardim. E após terminar, Ben lhe entrega alguns folhetos de viagem, e aconselha Dennis a viajar para a Tailândia, porque lá tem mulheres belas e mais simpáticas do que na Dinamarca, que é onde eles estão. Então, o grandão percebe que isso deu certo para o seu tio, e faz uma breve pesquisa sobre a Tailândia, decidindo que irá viajar para lá em breve. Já no dia seguinte, ele dá o troco naquela loira, dizendo que ela não faz o seu tipo mesmo. Além disso, Dennis também pratica algumas poses com seu amigo Lars, já que ambos não vão se ver por algumas semanas. Passando para a noite, o cara está jantando com sua mãe, em mente que ele ia viajar para a Alemanha para participar de uma competição de fisiculturismo. Mas de qualquer jeito, Ingrid fica irritada, e se levanta da mesa porque não quer ficar longe dele. E no dia seguinte, Ingrid incorpora o espírito de uma criança de 10 anos, e fica trancada em seu quarto, se recusando a sair, para tentar fazer o cara desistir da viagem. Dennis até faz café da manhã para os dois e bate na porta, mas Ingrid nem sequer responde. Só que mesmo assim, o cara faz as suas malas e vai pro aeroporto. E depois de algumas horas de viagem, ele chega em Pattaya, que é uma cidade na Tailândia. E logo de cara, dá pra ver que tem bastante relaxadoras profissionais nesse lugar. E galera, deve ser bem ruim ter uma mãe possessiva como Ingrid. E pelo que deu pra perceber, Dennis só não se relacionou com uma mulher ainda, porque ela deve fazer esse tipo de chantagem emocional toda vez para tentar fazê-lo se sentir culpado. E pra quem não sabe, grande parte dos turistas homens que vão para a Tailândia só estão interessados naquilo, porque esse tipo de coisa é bem mais fácil para se achar lá. Mas apesar disso, existem turistas que viajam para lá para encontrarem esposas, e não só para curtirem. Exemplo disso é essa pequena ilha na Dinamarca, que tem mais de 1000 esposas tailandesas casadas com dinamarqueses. E o que você acha disso? Mas continuando, Dennis chega no hotel, e a atendente diz que ele precisará pagar uma taxa a mais se pretende trazer uma mulher para seu quarto. Já que né, a grande maioria dos turistas vão para a Tailândia para relaxar com mulheres que cobram por isso. Porém, Dennis é diferente, e está ali para arrumar uma esposa, e por isso ele acaba não pagando essa taxa, já que não irá precisar. E após conhecer o seu quarto e apreciar um pouco a vista, o cara visita o bar do Scott, que é um amigo americano do seu tio. E ele e a sua esposa Nuu ajudam homens estrangeiros a encontrarem mulheres tailandesas. Então, Scott começa a perguntar quais características físicas deles mais aprecia em uma mulher, mas o grandão claramente fica desconfortável com essa conversa. E como todo homem de cultura, Dennis revela que só quer conhecer uma mulher legal que tenha uma idade próxima à sua. E Scott pede algumas horas para ver quais mulheres estão disponíveis. Em seguida, o grandão visita uma alfaiataria para conseguir um blazer, e se prepara para um encontro com a mulher que Scott conseguirá para ele. Já depois disso, o cara compra um cartão telefônico para ligar para sua mãe, só que Ingrid não atende o telefone, e Dennis deixa um recado explicando que chegou em segurança e que ama ela. Após isso, ele toma um banho para se arrumar para o encontro, e o único motivo de eu ter colocado essa cena é para mostrar que o cara precisava se abaixar para lavar a cabeça, porque ele é maior que o chuveiro. Já na rua, Dennis está com seu blazer, e várias tailandesas começam a dar em cima dele, e aí o cara chega no bar do Scott, e percebe que tem várias
vários velhotes estrangeiros com belas jovens tailandesas. Logo, Dennis conhece Pat, que é uma relaxadora profissional que Scott arrumou pra ele, e já de cara ela começa a flertar com Dennis, dizendo que ele é um cara grande, além de ficar apalpando seus músculos. E sem perder tempo, Pat pede para o cara tirar a camisa, mas ele diz que não, porque claramente está desconfortável com a situação. Então, Dennis corre pro banheiro para ficar alguns minutos sozinho, só que Pat segue o cara para dar uma olhada no que ele escondia embaixo da calça. Após isso, Dennis leva a mulher para o seu quarto, e ela entra no banheiro para tomar banho e se preparar. Enquanto isso, o grandão fica esperando, e se perguntando se realmente quer dormir com ela. E depois de alguns minutos, Pat retorna e começa a fazer carinho em Dennis, mas ele mente que está doente, e pede para ela ir embora do seu quarto, fazendo com que Pat fique confusa e também um pouco magoada. Então, Dennis paga a grana mesmo sem ter relaxado com ela, e Pat deixa o apartamento. E antes de ir dormir, o cara tenta falar com sua mãe, mas novamente ela não atende o telefone. Já no dia seguinte, o cara faz sua matrícula em uma academia, afinal ele é um bodybuilder, e por isso ele não pode ficar sem puxar ferro. Logo, o instrutor da academia chamado Prep reconhece Dennis, porque eles têm um livro com algumas fotos do cara nas competições de fisiculturismo, e Dennis fica feliz ao ver que o trabalho dele está sendo reconhecido. E após treinarem juntos, os dois acabam ficando amigos, e o grandão até ensina Prep a fazer algumas poses de fisiculturismo. Prep até convida Dennis para jantar com ele e mais alguns amigos, mas o cara recusa porque pretende voltar ao bar do Scott. E seria bem mais inteligente se Dennis tivesse aceitado o convite de Prep ao invés de ir para um barzinho. Afinal, as chances dele achar a mulher de sua vida em um ambiente assim são quase nulas. A prova disso é que não deu certo com a última mulher que Scott arrumou pra ele. Já se fosse no restaurante, Dennis poderia ter a chance de namorar alguma amiga de Prep. Sem contar que conhecendo uma amiga do Prep, Dennis teria tempo para conversar com ela com calma, e aos poucos iria deixando sua timidez de lado. Ao contrário de uma relaxadora profissional, que iria logo pro vamos ver, deixando o coitado nervoso. Já de noite, Dennis chega no bar, e Scott apresenta Nuu para ele. E assim como a primeira mulher, Nuu fica palpando os músculos do cara, e pede para vê-lo sem camisa. Mas ele se recusa, afinal os dois não estão no Mr. Olympia. Se bem que esse deve ser o protocolo de todas as relaxadoras profissionais, porque elas só serão pagas se conseguirem arrastar os caras pro quarto. Só que logo, Dennis percebe que esse não é o ambiente que ele gostaria de estar, e por isso deixa a garota sozinha para ir jantar com Prep e os amigos dele. E ao caminhar pelas ruas, várias relaxadoras profissionais percebem que Dennis é estrangeiro, e por isso começam a andar em cima dele, mas o cara ignora elas e chega no restaurante. E aí Prep chama o grandão para se sentar com eles, e Dennis começa a conversar com Toy, que é a dona da academia que ele se matriculou. E pela primeira vez na vida, o cara se sente à vontade, e consegue conversar normalmente com uma mulher. Toy até revela que a academia pertencia ao seu falecido marido que bateu as botas há 5 anos atrás, e Dennis menciona que nunca se casou antes, mas Toy diz que ele é um cara bem legal, e logo achará alguém. E após todos irem embora, o cara fica sozinho com Toy, e os dois vão para os seus lares de busão. Já no dia seguinte, ambos saem para passear de moto, e é engraçado ver um cara grande como Dennis numa scooterzinha dessas. Além disso, eles também vão na feira juntos, e depois visitam um templo budista. E com o passar dos dias, os dois vão ficando cada vez mais próximos, e Dennis tenta beijá-la na praia, mas surpreendentemente, Toy empurra ele, fazendo com que o cara ficasse envergonhado e pedisse desculpas. Ainda se sentindo mal, Dennis caminha até sua moto para ir embora, mas por algum motivo não dá a partida. E por isso, Toy empresta a moto dela para ele chegar até seu apartamento. Com isso, Dennis se despede, e quando ele está prestes a entrar no prédio, Toy lhe chama de volta, explicando que na Tailândia as pessoas não costumam se beijar em público. Então ela convida o cara para jantar no apartamento dela, que por sinal tem um quadro do seu falecido marido pendurado na parede. Logo, Dennis toma a iniciativa e beija Toy, me deixando bastante orgulhoso. E em seguida, Toy leva o cara para sua cama para ambos relaxarem. Só que Dennis fica tímido e diz que não pode dormir com ela, se desculpando e saindo do quarto. Ou seja, ele deu uma bela amarelada. Só que quando estava prestes a voltar para casa, Dennis percebe que fez besteira e retorna pro apartamento da Toy e bate na porta. E felizmente ela dá uma segunda chance pro cara, e ele confessa que gosta dela e a abraça na cama. Porém, os dois não chegam a relaxar e só dormem juntos. Já no dia seguinte, o cara retorna para o seu país natal, que é a Dinamarca, e ele e sua mãe se reencontram. Logo, ambos começam a tomar café juntos, e Ingrid pergunta sobre o campeonato, e o cara mente que ficou em sexto lugar. Contudo, Ingrid está desconfiada porque seu filho voltou bronzeado, sendo que a Alemanha, que é o local que ele disse que estava, não é conhecido por ser ensolarado. Mas até que Dennis acaba se saindo bem, e mente que fez bronzeamento artificial em um daqueles estabelecimentos. E eu não sei porquê, mas isso me fez lembrar do filme Premonição 13, em que aquela mina fica presa em uma máquina de bronzeamento artificial, e basicamente é torrada viva. Já depois disso, Dennis desfaz as malas, e vemos que ele trouxe consigo uma foto da Toy. E decidido a formar uma família com ela, Dennis dá uma saída, e acha um apartamento para alugar. Afinal, já tá mais do que na hora. Passando para a noite, o cara retorna para casa, e decide conversar com sua mãe, revelando que não estava na Alemanha, e sim na Tailândia. Porque seu tio Ben havia lhe dito que era mais fácil de conseguir uma companheira por lá. Além disso, ele conta que está namorando uma tailandesa, e pede desculpas por ter mentido. Mas Ingrid tem um ataque de raiva, e expulsa Dennis do quarto dela. Já no dia seguinte, uma Ingrid
Anthony de mais calma chama Dennis para conversar, perguntando se ele relaxou com alguma tailandesa. Mas o cara basicamente diz que isso não é da conta dela, e de fato não é. Porém, Ingrid entende tudo errado e acusa seu filho de ter ido para a Tailândia somente para fazer turismo sexual. Ela até mesmo diz que está com nojo do Dennis e que não aprova o relacionamento dele com outra mulher. E para piorar, Ingrid pede para Dennis terminar tudo e diz que se sentiu traída por ele. E eu queria muito entender como a mente dessa mulher funciona. E aí Dennis mente que iria terminar com Toy, mas secretamente recebe ela no aeroporto com um buquê de flores, dizendo que sentiu a sua falta. Então Dennis leva Toy para o apartamento que ele alugou para os dois. E para conquistar de vez a morena, Dennis mostrou que comprou um colar para ela e ainda coloca em seu pescoço como todo bom cavaleiro. E aí Toy pede para conhecer a mãe do Dennis, mas ele mente que ela está hospitalizada para impedir que Ingrid descubra que ele está namorando, já que o cara basicamente pretende viver uma vida dupla, morando com sua mãe e indo visitar Toy de vez em quando no apartamento, o que é um baita vacilo. Já que começar um relacionamento na mentira é sempre uma péssima ideia, e digamos que a mãe do Dennis precisa de um tratamento para essa possessão mesmo, então hospitalizar ela não seria uma má ideia. E no dia seguinte, os dois pombinhos estão passeando no shopping, só que Dennis vê sua mãe de longe e se esconde em uma das lojas com Toy, para ela não desconfiar que ele está namorando. Porém, a mulher acaba notando a presença do Dennis, afinal, o cara é grande pra caramba, e ele fica super nervoso e mente que Toy é só uma conhecida. E como Dennis estava falando com sua mãe, dinamarquês, Toy não percebe que ele mentiu, mas por azar do destino, Ingrid sabe falar inglês, assim como Toy, e por isso logo percebe que essa é a garota com quem seu filho está saindo. Com isso, Ingrid fica furiosa e começa a gritar bem alto dentro do shopping, mas Dennis e Toy saem do local silenciosamente, e depois de contar a verdade dentro do carro, ele larga Toy no apartamento e retorna pra casa para falar com sua mãe. Só que logo, Dennis percebe que Ingrid destruiu todo o seu quarto, incluindo as fotos e troféus de fisiculturismo que ele guardava com tanto carinho. E mesmo assim, o cara permanece calmo e se senta para conversar com sua mãe, e ela diz que Dennis é igual ao pai dele. E aí o cara revela que morará com Toy a partir de agora, e Ingrid começa a chorar, mas rapidamente se conforma. Então Dennis faz um curativo na mão de sua mãe, porque ela se machucou enquanto quebrava o quarto dele, e depois disso o cara termina de empacotar as suas coisas, enquanto Toy lhe espera dentro do carro. Por fim, Dennis abraça sua mãe e se despede dela, entrando no carro junto com Toy, e dirigindo em direção ao apartamento para começar uma nova fase de sua vida, agora longe da sua mãe possessiva e ao lado da sua futura esposa. Fala galera, vocês ficaram felizes com esse final? Vocês teriam tomado as mesmas decisões se estivessem no lugar do Dennis? Me contem nos comentários. E pessoal, eu estou com um novo projeto. Sim, mais um canal. Dessa vez estamos passeando pelas terras dos games. E se você curtiu esse vídeo, com certeza vai gostar do Resumindo Games, onde vamos falar de vários jogos, contando suas histórias de uma forma bem dinâmica e imersiva para vocês. Então corre lá e aproveita para ver esse vídeo aqui, ou dá uma olhada nessas sugestões do Resumindo Animes. Muito obrigado por assistir e até o próximo.